Bruxa agora é aqui, gente. Para vocês que estão acostumados a comprar na Bruxa, olha, muitos e muitos anos agora aqui na rua João Cachoeira, 491. E é o seguinte, roupa para criança, feminino, masculino, tem tudo, né, seu amigo? Tudo que tiver a preço inconfundível. Olha, inconfundível. Agora é inconfundível mesmo, porque eu não sei como seu Abílio consegue. Mas olha, uma blusinha como essa aqui, com botão na frente de golinha, tem outras estampas também. A quanto você tá fazendo, sua Bíblia? R$3,90. Gente, R$3,90 tem com manga e sem manga, tá? R$3,90. Essas aqui são algodão? É. Algodão, mesmo preço, R$3,90. Olha que bonitinha, agora pro verão, gostosa, leve. Três vezes sem acréscimo. Três vezes sem acréscimo? Se chorar, faz em quatro? Fazemos. Olha, quatro vezes sem acréscimo pra você, esse preço. E aceita cartão também, certo? Olha, jardineira aqui, olha que bonita, tá? Tem bem curtinha. Tem aqui também os vestidinhos acinturados, com cinto. A quanto o senhor tá fazendo? R$14,90. É jeans aqui, R$14,90. Gente, olha como o preço dele é bom e faz em quatro vezes pra você. Aqui é corsário, essa é jeans lycra. Olha que legal, gente. Aqui outras tonalidades também, inclusive com detalhe aqui na perna, quanto? R$12,90. R$12,90 em quatro vezes, o preço é realmente de arrebentar, viu? E aqui camisas, essas são em fio tinto, 100% algodão, fio tinto. 100% algodão, R$9,90. R$9,90, aquelas polos ali em cima também estão muito bonitas, viu? Tudo em quatro vezes, o senhor tá fazendo a loja toda? Três vezes, mas dando uma cantada em quatro. Então já saiu em quatro aí, tá certo? Em quatro vezes sem juros. Todos os cartões de crédito. E todos os cartões, de segunda a sexta-feira até às 19h30, no sábado até às 18h, endereço novo, rua João Cachoeira, 491 Itaim Bibi. E telefone qual é? 8206062. 8206062. É a Bruxa esperando você. Aproveita.